Olá, gente, tudo bem com vocês? Não, peraí. Meus amores e minhas amoras, tudo bem com vocês? Gente, eu tô aqui para trazer para vocês o mexilhão que eu fiz. Vocês lembram o vídeo anterior? Se vocês não viram, volta o vídeo antes desse. Eu mostrei como vocês podem estar limpando o mexilhão de vocês. Muitas pessoas olham assim para aquele negócio estranho, não sabem como preparar, não sabem como limpar. Então eu trouxe aqui um vídeo para vocês mostrando. E hoje eu vou trazer o prato que eu fiz. Eu fiz um espaguete com mexilhão e ficou delicioso. Não poderia jamais deixar de mostrar para vocês aqui esse prato que eu fiz com meus mexilhões. Vocês também podem estar fazendo outras coisas, risoto, um espaguete com frutos do mar misturado. Vocês podem estar usando a imaginação de vocês, que eu tenho certeza que vai ficar muito bom. Gente, agora chega de conversa, vamos lá fazer o nosso espaguete com mexilhões. Gente, eu tenho aqui a minha água, tá, para o meu espaguete. Coloquei uma colher de sopa de sal. Quando ferver, eu vou colocar o meu espaguete para fazer ali naquela panela. Gente, eu tô colocando uma pitadinha de sal, mas tem que ser bem pouco, tá? Porque o mexilhão, ele já tem o sal natural dele. Então, para não salgar, vocês coloquem pouquinho sal, tá? Vou aumentar aqui um pouquinho a minha chama. E depois eu vou vir colocar os mexilhões. Quando os meus tomates começarem a ficar cremosos, começarem a cozinhar, eu vou colocar então os mexilhões junto com os tomates. Bom, agora eu vou diminuir a chama também, tá? Que tá muito alta. E vou colocar os mexilhões que eu tinha deixado no congelador. Eu tinha separado, tá? Eu limpei. O vídeo tá aí pra vocês verem. Agora eu vou adicionar aqui nos meus tomates para que ele dê o sabor a esse molho aqui pro meu espaguete, tá? Então eu vou deixar aqui mexendo mais ou menos uns 5 a 7 minutos para que ele pegue o sabor dos mexilhões, que é o sabor do fruto do mar. Então agora nós vamos deixar aqui esse mexilhão com esse molhinho de tomate, tá? Enquanto isso, eu vou cortar aqui a minha salsinha, que é para finalizar o nosso prato. Então vou deixar ela aqui já cortadinha, pronta, para quando terminar eu finalizar o prato com essa salsinha. Olha, vocês podem perceber que ele já tá começando a ferver. Mas ainda não tá no ponto não, que ele tem que ficar cremoso, ele tem que se misturar com esse tomate e ficar bem cremoso pra gente depois colocar o nosso espaguete aqui dentro. Mas por enquanto tá muito líquido ainda, não está no ponto. Bom, gente, eu vou usar esse macarrão aqui, tá? Eu vou usar 400 gramas porque são 4 pessoas, então eu faço 100 gramas por pessoa. Então vou colocar na água 400 gramas para esse molho que eu tô fazendo aqui com mexilhão. Aqui vocês podem observar que já tá ficando mais cremoso esse molho. Aí eu vou jogar aqui dentro desse molho o meu espaguete um pouquinho al dente, que ele vai pegar ainda mais o gosto que tem aqui nesse molho. Por isso que eu gosto de tirar ele quando ele ainda tá um pouquinho duro, pra ficar com mais sabor do molho também, tá? Tá quase na hora de colocar o nosso espaguete nesse molho aqui. Bom, gente, agora é só a gente mexer, tá? Pra que ele pegue bem esse sabor aqui desse molho. Vou aumentar um pouquinho também o fogo, pra que ele pegue mais rápido ainda esse gosto.
Essa minha blusa não quer ficar no lugar. Vai assim mesmo. Bom, gente, é isso aí. Eu espero muito que vocês tenham gostado, que vocês curtam o vídeo de hoje, que vocês preparem também. Tenho certeza que se vocês prepararem, vocês vão gostar. Se fizer passo a passo, com certeza vai dar certo. Surpreenda uma pessoa com esse prato super especial. Vocês também podem estar colocando com outros frutos do mar, tudo misturado, e fazer aí um risoto ou então um espaguete com frutos do mar misto. Vai ficar uma delícia. Garantia de sucesso na certa. Espero muito que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Não se esqueçam de se inscreverem no canal, ativarem o sininho de notificações. Um beijo, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Se gostou, já sabe o que fazer. Deixe o like aí, bebê. Mua!